Muita gente ainda não percebeu, mas os carros baixaram de preços no Brasil. É isso mesmo, pessoal. Nada de 1º de abril aqui no programa. O assunto aqui é sério, tá? O carro zero quilômetro está com preço reduzido em comparação com alguns meses atrás. É só dar uma pesquisada no site das montadoras ou passar em uma concessionária. Claro, ainda não está naquele valor que nós gostaríamos. Se no auge da pandemia os preços dos automóveis dispararam, recentemente os fabricantes puxaram o freio nos aumentos e agora engataram até uma marcha ré. O carro arretado visitou algumas lojas e pudemos perceber uma queda média de 10 mil a 15 mil reais, dependendo do modelo. Se em fevereiro você tinha Jeep Renegade começando numa faixa de 115 mil e 120 mil reais, agora é possível encontrar o utilitário esportivo por 110 mil reais. O mesmo movimento podemos perceber no Fiat Fastback. Seu preço inicial era de 125 mil no ano passado. Atualmente, é possível levar um modelo zero quilômetro por 113 mil reais. E no início deste ano, a Caoa Chery trouxe uma nova versão do Tiggo 7 por 135 mil, o que deixou a concorrência de alerta ligado. O modelo de porte médio tem preço de SUV compacto, sendo mais barato que muitos. Pois é, mas os verdadeiros concorrentes do Tiggo 7, óbvio, são modelos de porte médio e estão numa faixa de preço bem superior. Outro carro da Chery com valor interessante é o Tiggo 5X, de porte menor, mas com o velho custo-benefício chinês. Aliás, os chineses, né, pessoal, têm uma grande parcela aí nessa onda de descontos, já que estão trazendo carros bem equipados e cobrando abaixo da concorrência. A maior prova disso está no segmento dos elétricos. Algumas marcas não baixaram os preços, mas vem fazendo ações pontuais para não ficar para trás. A própria Citroën fez um movimento interessante, um acordo com as revendas para reduzir margens e deram desconto médio de 10 mil reais no C3 Aircross, modelo que chegou aí há pouco tempo e tem opções de 7 lugares a partir de 120 mil reais. E já que o assunto é carro para a família, vamos trazer a nova espinha aqui para esta conversa, né? A minivan foi renovada, ganhou tecnologia e segurança e a Chevrolet não aumentou o preço dela, viu? É pagar o mesmo valor da versão antiga, agora levando um pacote mais completo. E a Titano, a picape média da Fiat, também influenciou o mercado automotivo após a sua chegada. Algumas picapes médias estão em promoção, como, por exemplo, a Frontier. Essa aí foi a que teve um desconto mais relevante, hein? Saiu de 322 mil para 260 mil reais na versão top de linha. E segue valendo em alguns estados, mas caso alguém não encontre esse desconto, certamente pode negociar um valor abaixo de 322 mil, que era o preço antes da chegada da Titano. Bom, as razões para as quedas de preços se devem a muitos fatores. Um deles é a forte concorrência dos chineses, especialmente BYD e GWM, que vieram com bons elétricos para o mercado nacional. Claro, não é só isso. Os fabricantes perceberam que na virada do ano, alguns de seus carros
ano modelo 2023, ficaram encalhados nas lojas. E uma saída é oferecer descontos para que o antigo não divida espaço com o modelo novo 2024. E ainda tem o fato de que muitos modelos atuais vão passar por atualização muito em breve. Um exemplo, pessoal, é a picape S10 da Chevrolet. Ela vai chegar aí renovada daqui a alguns meses. E por enquanto é isso, meus amigos e minhas amigas. Continuem ligados no nosso programa e vamos trazer mais novidades.